Prateadas damas, prateados senhores, as 3 de dezembro, hoje, os dias impedis, a lua faz parte de pops especiais, para mostrar-vos que nós todos essens da moderna pasta. Me interessa a política de Bugashi, havia conosco um pé político que é um super idiota, então, é, esse hoje se chói, lo sa una dina si informamo e ni già c'è già quella out a tocca no se va o ni dina ni dina qua da fa qua io io so che si lavora pibia mi se vem pibia paga dell'efficienza si lo se vem pipau da lifa per in situazion sa sti fa da vostia se vem pipau raps che se vem lavora pipau. Acho que a minha motivação é muito grande, o mercado de trabalho. Acho que fosse mais simples se eu fosse mais rápido e eficiente, eu trovo o voo bem mais, mas se eu trovasse o voo, venisse bem na voo. Quando é que eu fosse mais rápido, se aceitasse nós, a que eu faria bem.